ouve Ebonei Fernandes em todos os botecos do Brasil, cabaré e nos motel também vai estar rodando, viu? Quando você estiver lá na sua brincadeirinha, eu vou estar lá cantando naquela caixa de som que fica em riba da cama. Seu polícia é que eu separei recentemente. De paixão eu tô doente. Será que o senhor me entende? Os vizinhos estão reclamando do volume do meu som. Mas enquanto ela não voltar, eu vou continuar me afogando no álcool, com o som do carro no talo. Manda a multa que eu vou pagar. Mas enquanto ela não voltar, sofrimento é mato, coração em pedaços. Compreenda, por favor, o meu amor me deixou. Tá no grale! Arroba Ebonei Fernandes no Instagram. Segue o nego velho lá. Se quiser, se não quiser também, não tem problema não. Seu polícia é que eu separei recentemente. De paixão eu tô doente. Será que o senhor me entende? Os vizinhos estão reclamando do volume do meu som. Mas enquanto ela não voltar, eu vou continuar me afogando no álcool, com o som do carro no talo. Manda a multa que eu vou pagar. Mas enquanto ela não voltar, sofrimento é mato, coração em pedaços. Compreenda, por favor, o meu amor me deixou. Esse abraço especial vai pra todos os peão que a mulher já largou. Ei, sofrimento, rapaz. Parece que a garganta incha assim, viu? A melhor comida que a mãe da gente faz não desce. Só sofrendo por a mulher. Ei, mas mulher é o bicho mesmo, hein?